gente vai brincar do Mega Man, moleque. Ó, tem Mega Man 7, tem Mega Man 8, Mega Man 9, Mega Man 10. Eu acho que eu nunca joguei o 10, então é ele mesmo que eu vou jogar. Pimba. Play. Pô, peraí, por que até... Ah, mentira. Peraí, settings. Ô, Capcom, por que você tá botando a tela tão pequena, Capcom? Tô sério, tá? Fez. Valoriza, Vai ter uma... cara. Bom, se for igual, vai ter a vaca ali embaixo de uma cabaninha. Você quer ver a vaca? Eu quero ver a vaca. Não, Aqui não tem. A vaca Ó, lá. aí Não, tem não, não. uma- É lá na direita. Ó, tem a Não, vai Tinha um curralzinho. Vai. Caraca, mané. Nossa, tô lembrando aqui, moleque, quando eu era criança. Meu Deus. Ovos, ai meu Deus do céu, os ovos. Cara, tão bem pau. Gostoso. Que olha minha vida, agora eu vou ter que enfrentar... Bom, vou morrer a primeira e na segunda... Eu falo que esses chefes, galera... Aí, ó, essa aqui, ó. a nossa vida tá pela metade ali. Aquilo ali vai encher conforme vai aumentando. Será que é um upgrade? Eu acho que é isso. Eu É acho que isso, o né? vermelho vai enchendo aos poucos. Pode ser. O que dá o upgrade é a amarela. Lembram? É, o amarelo aumenta a vida